Olá, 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 boa tarde. Então você também tá aqui fazendo do FJ, não, do FJ não. Lá, então aqui a fazenda do Marcão aqui, rapaziada. A fazenda do Marcão. Fazenda da Bavista. Marcão, não tem dinheiro não, ué. Marcão, mas você vem. Marcão, você vendeu tudo que tinha, ficou sem dinheiro, mas qual que é a sua fazenda? O dinheiro que eu tava fazendo aqui vendendo, o Alex tava. Ai, papai! E agora, vai ter que estar ligando o maquinário. Não, ligou o maquinário e agora eu trabalho com a maquinária alugada. É. Mas dá pra pegar dinheiro aqui. Entra na fazenda que eu criei lá. Aí vocês pegam o dinheiro e passam pra cá. Como assim? É, né? Eu criei duas fazendas lá. Eu vi, tem três no caso ali, né? É, a minha e mais duas. É. Aí você entra lá e vai aparecer a opção pra passar o dinheiro. Aí você clica no valor e passa pra mim. É mesmo? É. Parada aí. Onde que é mesmo? Aqui. Minha fazenda. Eita, sincronizando os dados com outro jogador. Não, pode mandar ele embora. Quem que entrou aí? Gabriel. Expulsa. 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 FJ tem que entrar na outra do FJ. Entrou, expulsa. Agora, como vou mandar dinheiro pro Marcão agora? Que você veio, como vou mandar dinheiro pro Marcão? Como que manda? Como é que manda? Isso, eu quero saber também. É. Nossa, se o Daniel tivesse aí agora, o Daniel que era. Ô Marcão, bota aí o como admin, Marcão. Ah lá, tá, vai, você clica na casinha e entra na fazenda, numa das fazendas. Você tem que ir lá e entrar numa das fazendas. Vai aparecer lá em cima, transferir o dinheiro. É, então, Marcão, você tem que colocar eu como admin, Marcão. Como vou transferir o dinheiro pra você? Você já tá como admin. Eu não. Só tá só o Alex. Mas não hoje. Aí sim. Gabriel, expulsar. O Gabriel tá expulso da nossa fazenda. Mas não hoje, Marcão. Alex, promover. Mas se eu promovo o Alex, eu tiro o FJ. Mas tá como aí? Agora tá os dois. Agora tá os dois como administrador. Você entra na fazenda. Pronto, Marcão. Aí, agora vocês pegam o dinheiro que tá lá e transferem tudo pra mim. Transferir. Eu já mandei, já. Fazenda. Quanto? Tudo. Transfere tudo. Transfere tudo, vocês não vão ficar aí mesmo? Você tá vendo, né, Alex? Já vão dar de graça, filho. Agora eu tiro as duas fazendas e o que eu faço? Eu crio mais outras duas. Pronto, já transferi. Já. Aí, agora tem dinheiro, né? Agora tem dinheiro. Agora eu vou deixar com a maquinário. A fazenda é a 20, 17. 17, 18, 19, 20, 21, 22. 17, vamos lá. Vamos correr lá pra fazenda. Aí, eu tô aqui. Rapaz, era o que eu fazendo? A fazenda é longe, hein? Não, é só você criar na loja. Vai lá. Aperta assim na loja. Ó, pessoal, vocês estão vendo aí. Eu vejo dar um amigo. Aí do amigo pega o nosso dinheiro pra ajudar ele. Martão, né? Vou comprar o maquinário que eu vou trabalhar, tá? Teu dinheiro nada, eu emprestei e agora eu peguei de volta. Ei, Martão. Aham. Vou comprar o maquinário que eu vou trabalhar. Não, vou comprar uma case. Ô, oh, tu já compra tudo já, Alex? Você já conhece o mapa aqui? Já compra todos os maquinários já, então? É, beleza. Ó, tô no campo 17. Tá, vou comprar o nosso já. Nossa, o Alex comprou a terra tudo grande. Filho. Vai passar o dia plantando aqui. Nossa, é assim mesmo que funciona. Comprar. Precisa de aradura e precisa de calcário. Comprei a colhedeira, vou comprar. Vendeu os tratores tudo? Vendeu, né? Vendi. Ah. Vendeu, não? Tem um comigo aqui ainda? Ah, não. Tem só um Valtra que o FJ falou pra deixar. Esse
Esse aqui é bom pra... Pode deixar pra usar ele pra... usar ele pra fertilizar. É, esse mal. Que é material leve. É trator médio. Trator médio, né? Pegar os médios mesmo, né? Os médios é bom, né? É, os médios são bons, mas tá com muito dinheiro aí, filho. Pode gastar num mesmo. Campo desse aqui, num campo desse aqui, deitado desse jeito, tem que ser médio ou grande. Então vamos comprar dois grandes. Pra plantar. Deve pegar um copo d'água. Pegar grande, né? E coisa e não tá pagando muito, pelo jeito. Né? Seu trabalho. Grande. E tá valendo. Deixa eu ver o negócio aqui. Que era bastante, né? Opa, mais 1036. Agora, não, tinha de vida, ruim pra trabalhar. Mais difícil de carregar a lã aqui, ele não é pra carregar lã, só que ele carrega... Tem um dinheiro aqui. 18, 10, 18, 20, 22 pallets de lã e fazendo aqui na minha calculadora... 22. Quem vai carregar a lã aí? Opa! Ninguém. Ai, que coisa. É a lei, né? Não use a calculadora enquanto dirija. Tá, mas voltando a fazer as contas, 22 vale. Se cada um vale. Ah, o computador está tão grande aqui. $16. Ele já vem com peso. Ah, é, é. Contra e carro. Não para comprar ou arrendar de. Ué, já tirou minha permissão? É, você acha que o Marco ia deixar a permissão para você ir? Mas tem permissão. Tirou minha permissão. Pera aí que eu vou olhar, filho. Eu não tirei permissão de ninguém, não. O Marcão, já arrancou tudo, já, filho. E o Marcão não tirou o dinheiro, só. Deixa eu ver aqui. Eu tinha comprado a colheita. Pera aí. Comprar veículos, vender veículos, redefinir veículos, comprar objetos. FJ, agora o Alex. Não pode apertar nada. O botão não pode apertar. É só sentar e assistir. Aí, ó, Alex, tá com as permissões tudo aí. Eu tinha esquecido de apertar a permissão. Olha lá, ó, ó, para aqui, ó. Ó, quer ver, ó? Tô comprando a colheitadeira, ué. É, mas é que você tava sem permissão, não conseguiu comprar. Não registrou a compra. Você já comprou? O cartão de crédito do Marcão tava bloqueado. Comprei a colheitadeira. Olha aqui, ó. Olha aqui, ó. Olha aqui, ó. Alô, povo! Alô, alô! Não, esse trator não é do voo, não. Esse trator é do FJ. Acho que era FJ que tá aqui. É, o FJ pegou o trator passando por cima da gente, viu? O cara não respeita nem o dono da fazenda. Não recebeu o pagamento, não? Não, você pegou o que eu tinha? Não, eu só comprei o empréstimo que eu tinha feito. Já comprou aí o trator? Já. Tô comprando. É, rapaziada, quem tá chegando aí, rapaziada, chega metendo o dedo no canal do FJ, hein? Aí chega socando o dedo aí, hein? Vou levar essa coletadeira. Isso, vai levando pra terra. Essa daí, Marcão, você engata na frente dela, que ela vai. Olha só, mano, o cara comprou só o bagulho top, velho. Dois tratorzão aqui. Agora eu vou comprar a plantadeira. É, o trator ali. Olha só. Vou comprar a quiarada já. Isso, já compra pra mim, já compra a semente já e o fertilizante. Olha só o tamanho da máquina, o cara tá comprando doido. Eles não tem dó não de jogar essa dinheiro não, Marcão. Não tem dó não, filho. Eu compro mesmo.
Pronto. Vai, FJ, já começa a carregar o bicho aí. E agora... Mano, quem tá passando por cima de mim, o Marcão, com o tratorzão dele lá, mano? E o fertilizante, cadê? Aqui. Agora tá bom, 3. Agora sai. Comprar o. A caçamba também. Poder colher. Ah, é, pô. Verdade. Carretinha, né? É, pode comprar um caminhão. Já compra um caminhão já com. E a carreta já. Comprar o humano, né? Aham. Uhum. Esse é a colheitadeira do bolo. Comprar o humano? Que cor é o colar? Tá vermelho? Não pode ser vermelho. A colher de trator é tudo verde, né? É. Tem nem a colheitadeira é vermelha. Então vou deixar o caminhão vermelho. Primeiro desse trator aí. O que tinha ali, o FJ já pegou. Isso aí é o que? É arado? É, ele é área e planta. É, isso aí já faz as duas ao mesmo tempo. Então tá faltando alguma. Trabalhador de calcário. Oh, compra mais uma dessa aqui então, Alex. Pra colocar no outro trator lá, aí é trabalhador plantando, mano. Vai pra ir mais rápido. Dois plantando? É. É minha beira, né? Porque a terra lá é grande, né? É, tudo lá é grande. Vai ter que ter mais. Vai ter que ter mais colheitadeira lá, porque uma só é pouco. Eu vou pegar outra, né? Vai plantar o que lá, duas, Marcão? Duas barras de corte, né? Vamos começar pela soja? Vai plantar soja? É, começa pela soja. Aveia, canola, grão de soja. Deixa eu mudar aqui também, senão chego lá e planto outra coisa. Tem que comprar mais semente, mais fertilizante? Ó, fertilizante, você tem que comprar 3 fertilizantes e 5. É, o trator do rosto. E 5 coisinhas lá. É. Semente. É 5 semente e 3. Aquele negócio que você comprou lá, aquele negócio que tava comprando, já carregou tudo, é filho? Já, né? Já. Semente é 3, né? A semente é 5. 5? 5. O fertilizante é 3. Aham. Ah, tá bom. 3. Tá carregando aí, Marcão. Vai faltar dinheiro ainda, velho. Não, já faz dinheiro, tem bastante. Você vai ter que recuperar tudo isso. Deixa eu começar aqui. Pronto, Marcão, tá comprado aí. Acho que falta uma semente, né? Mas carrega tudo aí, se não der. Deixa eu tirar isso. Rapaziada, se liga o tamanho da máquina que o cara comprou, doido. Mano. Vou comprar um rebote. É o outro, tá vendo, acho. É o caminhão, né? Olha só, mano. Isso aqui, velho. Isso aqui não vai dar boa. Da hora, né?
pessoa tem que comprar, não reboque, é transportar. É, já tá todo bom. Ô Marcão, já arruma lá, Marcão, é... as terras lá para crescer rápido, lá as plantas também, e para não ter destruição de planta lá também, não? Mas desativa a destruição de planta, mas passa por cima e destrói tudo. O tempo deixa... Não, pode deixar assim mesmo, no 5 mesmo, no 1. Depois que nós plantar tudo, aí bota no 120 para crescer rápido, de uma vez só. Vou levar o caminhão para ele. Já tô plantando, já duas terras já, filho. Já vou numa, já caí na outra. Destruição. Deu aí, Marcão, sei. Deu. Um dos dois jogos. Beleza, meu amigo. Beleza? Como você tá? Não. Seja bem-vindo no canal do FJ aí, mas já chega metendo o dedo aí já, doido. Ah, de destruição. Definhamento desligado. Destruição desligado. Crescimento rápido. Então, por enquanto, deixa normal. Ó. Reabastecer. Calcário necessário. Deixa calcário necessário. Deixa, pode deixar. Aí vai ter que. É, para poder simular mais, né? Né? Vai ter que. Então, pronto. É só destruição. Desliguei só a destruição e o definhamento. E o crescimento das plantas rápido também, Marcão. Pode deixar rápido e a terra também. Então, mas na hora que eu colocar o tempo lá, aí eu coloco para crescer rápido. Você tá em qual terra? Eu tô na terra 19. 19 ou 18, tô fazendo. Tá plantado aqui é o quê? Eu vou pegar aqui, é canola, né? Canola colhe com qual? Uma barra de corte com cara, pro mundo dos jogos, seu nome é assim, não vou saber quem é, não. Cadê o FJ? Eu tô na terra 19. Tô fazendo a terra 19 e a 18 junto. E aí aqui? Ah não, aqui tá dura. A dura tá aqui. Ah, tu tá arrancando aqui, já tá aí e fazendo, né? É, aham. Se um por dia eu já fiz. Não, porque não compensa, né, o que tá aí já. Porque senão a gente não tem... Mas se já estivesse grande, era outra coisa, né? É. Mas é alto, né? Olha lá, olha outra coisa aqui. Vou tirar a coletadeira daqui, que tá atrapalhando. Eu tô no campo errado, eu achei que eu tava no campo certo. Essa árvore aqui vai te cortar, essa árvore. É, mas vai atrapalhar, né? Vai. Esse aqui é o verdadeiro mapa realista. Você já fez essa aqui, né? Tomou 18 não tem coisa plantada. Já entrei não, aqui já com o Daniel, mas pra jogar não, Alex. Oi? Já entrei com o Daniel no mapa já, mas pra jogar não. Só vim conhecer o mapa, como que era. Não, esse aqui é o verdadeiro... O careca, mano, mesmo. Careca. Falar a verdade, careca, eu não tô lembrando, não. Se eu falar que eu tô lembrando, eu estaria mentindo. Okay. Um inscrito aqui do meu canal aqui, eu não tô lembrando dele, quem é. Ou nós já jogamos junto, não tô lembrando do careca. Nossa, o tratorzinho gemeu pra subir essa subida aqui. Mas gemeu, Marcão? Gemeu, Marcão? Ó. Tem duas árvores ali que vai atrapalhar. Entende? Vai ter que cortar essas árvores aí. Vou
vocês trabalhem logo aí que eu quero plantar, hein? Eu quero colher. Mata muito, muito show de bola. É, legal, o problema é que é os morros que tem aqui, né, mano? Então, mas rapaz, é realismo aqui, velho. Nós estamos plantando, você podia pegar uma máquina também e plantar também, né? Também é sem esperar. Só se você chegar assim pertinho da cara do vovô, não consegue enxergar. Ah, é, o carro tá vendo o barro. Mas sou eu, mas eu quem, doido? Fala pra mim quem é tu! É que essa plantadeira, ela já planta, ela cultiva e já joga fertilizante, né? Aí é completa. Essa aqui já. Não funcionar FJ. Ó, ainda bem que deu certo pra nós jogar junto agora, hein? Rapaz, eu devia ter pesquisado isso ontem, né? Verdade, né? Olha só, ah, um doido correndo aqui, velho. Olha só que. Quem se perdido aqui, rapaz? Foi o gerente, pô. Que foi, quem? Entrou mais um aí? Entrou mais um aí? Não, é o Alex correndo aqui também no pasto aqui, ó. Que um entrou aqui, eu expulsei ele. Não, tô fiscalizando aqui, ô Marcão. Rapaz, essa árvore aqui no meio aqui, ó. Tem que cortar. Não, vai ter que arrancar ela aí. Você acredita que uma vez eu fui carregar no Mato Grosso mesmo, fui carregar num lugar e era assim mesmo, ô Gafio. Cara, não tô lembrando de você não, careca. Não tô lembrando quem é você não, velho. Deu um trabalho pra subir com a carreta lá. Olha isso aqui, mano. Olha o morro disso aqui, velho. Sai daí, Fábio. Marcão, tá onde, Marcão? Eu tô aqui embaixo aqui. Não faz isso não, filho. Não faz isso comigo não. Não se inscreve no canal da FJ não. Tá embaixo ou tá em cima? E aí, Marcão? Tô aqui embaixo. Embaixo? É. Na onde? FJ? No campo 17. Eu não sei quem é tu não, Dô! Eu não tô lembrando quem é tu! É tanta gente, velho! Mas tem uma árvore aqui que eu vou falar a verdade. Mas tu tá plantando o quê? Algodão? Eu tô plantando soja. Eu também, tô plantando soja. Ah, não, é que já tava aqui o algodão. Ah, tá, pô. Eu tô plantando soja, quando eu conseguir desenroscar da árvore aqui. É que aqui já tava plantado algodão, olha as ideias. Vou pegar esse tratorzinho aqui pra dar um rolê. Andando de pé aqui, o trator aqui. Ah, eu vou aproveitar esse aqui e vou comprar um negócio de calcário lá. Aí faz com esse trator aqui. Eu vou chutar quem é você, mano. É o Rogério Pena?
não é Rogério. Calcário, qual é que joga de calcário? Qual que é que joga de calcário? Meio. Oi. Tô queimando os neurônios aqui pra lembrar quem é você, cara. Peraí, senão vou bater ali, ó. O que joga calcário é qual? Não, já jogou junto. Com... Tô perguntando aí de fertilizante, né? É o Careca, aquele... Rogério Pena é um motorista que entrou aqui na empresa com a gente aqui também, ele faz live também, o Rogério Pena. Agora é gente boa também aqui, o cara aqui também, o Rogério. Caramba, que jogo calcário. É, eu joguei com o Sturte também, com o Sturtegart também, joguei com ele também. Ele parecia o ratinho. Rapaz! Ah, o Rogério Pena, ele era de lá. Foi lá que eu conheci o Rogério Pena. Deitar, ele fica melhor pra você ver. Aí. Tá travando aqui pra mim o jogo. Normalmente quando começa a dar competência, alguém tá tentando entrar. O careca. Eu não lembro, careca. Aquele que te pegou de cueca? Não, Marcão. Oi? Não, porque ele tá sozinho. O outro tá assistindo. Oi? Eu não tô lembrando, não. Rapaz, pra manobrar, tá torto no meio dessas árvores aqui, eu vou dizer, hein? Tem que ser bom, viu? Cara, tá uma motocicleta. É o Sturt que tá aqui na live com a gente aqui, o Sturtegart. Já resolve o problema dessas árvores tudo. Hã? Pegar uma motosserra lá, eu já resolvo o problema das árvores. Né? É o trator é igual do voo. Não é o Sturt. Não tô lembrando, não. O careca. Oi? Não entendi. Ele tem que ficar ali andando, subindo e descendo, até plantar tudo ali. Entendeu? Ele tá plantando. Não é igual no. Não é igual você me ama. Na porta, fica andando de trator aqui, não. Aqui eu vou. Eita. Pego o trator pra plantar. Eu vou não pego o trator. Pra vendo isso. Hã? É, lá tem trator vermelho, aqui o trator é diferente. Aqui o trator é verde. É, vamos ver que trator que é esse aqui, vamos ver que trator o Alex comprou aqui, vamos ver. Vamos ver de perto. Você conhece, amor, que o careca? John Deere. E eu amo. Você gosta do trator vermelho?
se a cor vermelha, azul. Aí o branco. É, o caminhão também. Tomar aqui lá, lá você fica andando pra cima e pra baixo com o trator, né? Aqui não pode, você tem que ficar andando no lugar só, até plantar tudo. Aqui eu vou dar sorte, que não, não tem mandioca nem pepino aqui, só soja. Eu não comprei plantar mandioca nem pepino aqui. Ah, Marcão, eu, Alex, queria plantar pra mandioca e o pepino. Ainda bem que você conheceu essa. Então pode jogar o calcário agora ou tem que esperar? Pode jogar. Pode, né? Pode. É que minha esposa é a Vanessa que tá aí, ó. Vanessa Lourenço, é minha esposa. Desliguei a plantação, eu desliguei o depinhamento e ia estragar a plantação. Então não pode andar em cima que não. Não, eu já jogar o. Dura aqui que você tem que manobrar o trator, virar ele e voltar de ré por causa das árvores. Mas essas terras aqui com o tempo emenda tudo uma na outra. É. Mas quem é que esse doido que tá fazendo esse negócio aqui, rapaz? Cadê o Daniel? Se o Daniel tivesse aqui, o Daniel ia pegar um canudo agora, fio? O quê? O Daniel. O quê? Esse pau branco aí, ó, o Daniel tivesse aqui, ele ia pegar um canudo agora, fio? Eu já ia catar uma folha de papel e fazer um canudinho. Não ia sobrar nem semente nem calcário no chão. Isso aqui ajuda, né? É, pra tirar a acidez da terra. Oi? Ele é conhecido, amor, mas eu não sei quem é ele. Eu não tô lembrando de quem é. Não, ali não pode tirar. Ali não pode tirar. Ele falou que é o careca. E falou que. Ele falou que eu amo. Que. Ali, ó. Você lembra? Você me ama? Lembra? Aí fica falando que amo pra todo mundo aí, tá enganando, enganou o rapaz, aí, pronto. Enganou aí o rapazinho aí, ó. Ô careca, ele fala que ama todo mundo, tá? Não, não cai nessa não. Não se ilude não, viu? É, não se ilude não que ele ama todo mundo. A Vanessa tá lá, ó. O único amor dele sou eu. Não, pega o celular lá. Pega o celular. Fica no celular. Ô, pessoal, entra na live aí. Senta o dedo no like aí, pessoal. Isso sem contar lá no EDS, que ele tá vindo pra todo mundo. Oh, o mundo jogo falou assim, pra Vânia assim, eu também, amor, ele me ama. Ai, meu Deus do céu. Isso, vai dar divórcio, doido. Tá ruim, hein, gente. Ainda mais hoje que eu tô fazendo 10 anos de casamento ainda. É, olha, 10 anos de casamento do rapaz aí. Não é? É hoje, eu tô fazendo 10 anos de casamento hoje. Meu cara tá querendo acabar com tudo. Meus pés, eu mostro lá na janela, quer ver? Olha lá, pular na janela. Olha lá, ó. Tempão de chuva. Cadê o controle?
Eu tô já 10 anos já preso, já aqui na prisão aqui já. Tô... Não, é devagar, eu já falou pra você, é devagarinho, não é rápido não, é devagarinho. É, bem devagarinho. Pode deixar que eu vou então, amor, junto com você então. Pode deixar que eu vou, viu? Não, o trator lá é assim mesmo. Não pode tirar ele dali. Ele tá plantando, não pode sair dali. Ele tem que andar reto. Aí não tem nada. E apertar o botão também não pode aqui. É, nenhum botão pode, olha lá. Tipo, não é o Marcão o não, amor, porque o Marcão não chegou a conhecer o Stuttgart. Então não é o Marcão que tá escrevendo aí. O Marcão tá jogando. Eu não tô nem na live. Não. Quem tava assistindo a live era meu neto. Ele tá trabalhando. Não, a Vanessa, por isso que era o Marcão que tá escrevendo aqui, mas não é o Marcão. Mundo dos Jogos? É. Ah não, Mundo dos Jogos não é eu não. Se eu escrever aqui, ó. Ó como é que vai sair, eu tô com... Sai meu nome aí, ó. Tá vendo aí, ó? Aham. Se eu escrever, sai meu nome. Eu não tô te treinando não, amor. É. Mãe, fala quem é você pra me lembrar de você, doido! É coisa errada. Só tá saindo coisa errada aí, pera aí. Pera aí que eu vou ter que acertar. Ele tá plantando errado. Ô, ali. Alex. Oi. Quantas terras você comprou, doido? Rapaz. O negócio é pra trabalhar, né? Então tem que comprar terra, doido. Eu comprei 17, 18, 19, 20, 21, 22. Olha aí, ó, agora minha mulher. Aí. Minha mulher me dispensou agora. Vai ficar com o mundo dos jogos. Agora minha mulher nem quer mais lá perto dela. Não, mãe, você pode ficar, não pode tirar o trator dali. Ele tem que descer reto. Por isso que o outro tá segurando sua mão, ele tem que descer. É, plantando, ele não pode ficar fazendo zigue-zague. O cara acaba muito rápido aqui. Eu vou dizer. Quantas terras você já plantou, Evio? Duas. Duas? Eu não saí da primeira ainda. Eu tô acabando a segunda, né? A 18 já tá plantada, já 18. Já? Tudo soja? Soja. Eu tô jogando calcário aqui nela. Espera aí que ele vai parar ali, aí eu vou ter que consertar. Meu amor, fala quem é tu, meu amor, fala. Que é bug da terra, né, mesmo? Não quer plantar? A plantadeira que não pega? Tem lugar que às vezes ao contrário você consegue, mas... Eu vou tentar. O que eu tô fazendo? Segurando sua mão pra você não mexer ali. Opa, opa, acabei de ganhar mais um like no canalzinho do FJ aí, ó.
Começaram a meter o dedo no canal da FJ aí, ó. Senta, mete o dedo no like aí, rapaziada. Mete o dedo. Calcar o braço, hein? Ah, aqui, ó. Essa semente aqui. Maior. Essa aqui que você me deu aqui pra trabalhar aqui. Já tá acabando a semente? Tá acabando tudo já também? Aí você tá trabalhando o rolo. É, então, o calcário aqui eu nem terminei a primeira aqui ainda. Já tá quase acabando. É, o outro. Eu peguei a maior de todas. Olhando o calcário. Imagina a pequenininha. Não, aquele lá não pega não, aquele lá não é nosso não. Ele tá espalhando aquele pó lá. É, não, ele tá espalhando calcário. Se falar que é pó, o Daniel já entra aqui, tem já. É, não, pô. Quem vai ver a periguete do... Não, ele é chegado no pó branco. O Daniel, filho, se tivesse aqui o Daniel, ia pegar um canudo aí agora, aí, filho. Mas, rapaz do céu, filho. Não, pô, não fala aí, não, meu. Esse dia eu tava até reclamando que o nariz tava entupido de tanto cheirar gesso. Cara maldoso. Não, olha o estado do cara que já tava já, filho. O cara já tava cheirando gesso já, fi. Só porque é branco também. Aí é mais barato, final, né? Só porque é mais barato. Aí é a reta final já, né? Esse aqui você vai colher, Alex? Oi? Vai colher isso daqui? Aquela colhedeira dá? Deixa eu ver o que é isso aqui. Vai comprar mais umas duas, hein? É milho. Que é? Milho? Ah, é só comprar a outra ferramenta que aí dá. Se for o milho, deixa. Faltou o sino, né, Marcão? Faltou o sino. Onde que nós vamos colocar o sino? Esse 20 aqui, já plantou no 20 já, ô Marcão, esse 20? Marcão não saiu da primeira, doido. Marcão tá devagar. É grão de soja. Então eu não vou nem mexer aqui, então. Não, se já tiver plantado, deixa. Ô Marcão, tira as ervas daninhas, Marcão. Porque as ervas daninhas pra tirar é ruim, é pra diabo, mano. Ele não tá ouvindo, será? Será que sai, ele consegue, né? Marcão! Ixi, não tá escutando, mano. Aqui. Isso aqui, que é isso aqui? Batata. Batata, você não vai colher batata, né? Pode tirar. Olha, jogou tudo. Encheu o meu caminhão, meu trator de calcário. Ô, Marcão, tira a erva daninha. Porque tá nascendo a erva daninha, deixa eu ver a configuração do jogo. Não, espera aí agora, senta aqui. Ervas daninhas, desligado. Aí já finalizou isso aí, Marcos? Não, não finalizou não. É que eu fui lá desligar a erva daninha. Eu já vou acertar, porque o carro gasta demais, né? Já que eu peguei a maior caçambinha aqui de carro. O que é que o Jaldo tá fazendo? Já tô plantando já outro terreno. Tá plantando semente aí?
minha semente aqui, tô com a metade. Não, e o fertilizante tá com 17%. Tá acabando, né? Que outro, Tatu? Não tem outro, Tatu, é só esse aí. Aqui o jogo é diferente. Então, mas aquele outro Tatu não é do roubo. Pronto, essa prima é... Hã? Três fertilizantes aqui. Mas não é do roubo. Aqui é diferente, aqui não é igual lá do Xbox não, que você fica passeando de trator lá e o trator tudo voa. Aqui é diferente. Então, não tem outro, é só esse aí, não tem dinheiro. É, tem outro trator lá, mas ele tá trabalhando. É igual esse. Não, não pode apertar botão. Aqui não tem, não é caminhão. O caminhão aperta botão, aqui não. É, trator não aperta botão. É só no caminhão que aperta aqueles botão ali. Será que é o Daniel, velho? Mas Mundo dos Games é nome de canal, pô. Então, mas será que o Daniel colocou esse nome aí? É o... Não, é aqui, ó. O Daniel, sou eu, vocês me conhecem. Esse é o Daniel, velho. Ou é o Daniel, é o Fabiano. Eu acho que é o Rafael. Será que é o Rafael? Não, que o Rafael tá trabalhando nessa hora. Deixa eu acertar. Não é o Rafael. É o Daniel, então, é o Mula. Ou é o Vitinho? É, o mais provável é o Vitinho. É, o Vitinho não é difícil que não seja não, tá? Porque o Vitinho tem canal. Três, não. Não sei o nome do canal do Vitinho. Não é o Vitinho, é o Daniel e não é o Rafael. Não pode apertar ali. Pode segurar aí. É o Fabiano? Sou da empresa já. Tá na empresa. Bruno. É o Kill? É o Kill Dark? Ele já foi da empresa. Da empresa. Se ele já foi da empresa, pode ser o Kill. Deixa eu ouvir o negócio aqui. O Cauê? É o Cauê? Pode ser o Cauê também, que ele já foi da empresa já, o Cauê já também. O Cauê tá fora? Tá nem sabendo? Valeu em Bere agora, hein? Não vou saber quem é. Se não for Cauê? Não. Tem um canal aqui, Lala e Juju. Mas... Tem tanta gente que já foi da empresa aqui, depois que saiu. Aí foi pra empresa concorrente da nossa. Oi. Eu vou aqui. Pera aí. Rapaz, o trator tá subindo aqui há 4 horas. Será que eu morro pesado? Passei rápido por aí. Ele entrou e saiu da empresa,
Ah, deve ser o Kill mesmo. Não, é o Kill não. Tem raiva? Não é o Kill não. É... Tem uma pessoa que entrou aqui na empresa mesmo, ele entrou e saiu. Ai, agora eu preciso lembrar quem é. Você tá colocando um peso aqui na frente dele. Ele entrou e saiu da empresa. Ai, como chama aquele outro rapaz lá? Acabou o fertilizante. Tá comprado lá, Jeff, ó. Ele vai carregar. Deixa eu lá carregar lá. Sou eu? Eu quem? Ah, doido. Você tá nessa pilha aí ainda. Marca, olha, eu vou aqui. Hã? É, ele sobe sozinho. É, o outro trator, ele tá colocando aquele pau branco ali. Daniel! Cadê você, Daniel? Aí. Você tem meu zap? Deixa eu ver. Deixa eu ver acertar o trator. Pode ser o Daniel, Giovanni. Não é o Daniel, não. Espera. Não, tá errado. Ele falou que no fim da live ele vai se revelar quem é. Ah, vai se revelar! Saí do armário então. Olha lá. Não, não pode pendurar aí. Não pode pendurar ele. Não pode pendurar ele. Ó. Ó. Não, não pode pendurar. E aí, meu amigo, salve, salve, como você tá? Já chega metendo o dedo aqui já, vi no canal, viu? Já chega já socando o dedo no like pra ajudar o FJ aí. Olha só, o trator fez um L aqui na curva, velho. Agora eu não lembro que fazenda que eu tava, velho. O Kamikaze tá aí com a gente. O Kamikaze tá aí com a gente aí, o Kamikaze aí, ó. É? Aham. Bora, Kamikaze! Tá faltando gente aqui. Nossa, assistente ir com quem eu trabalho. Sim, ele falou que já jogou com a Vanessa já.
Ah, então faz tempo. O Kamikaze falou que logo, logo ele cola com a gente aí. Meu Deus do céu. Pra que tanta terra, Alex? Você comprou tanta terra do... Será que não vai acabar, não? É pra trabalhar? Trabalhar! Marcão, já terminou a terra lá, Marcão? Já. Qual que terra que você tá agora, Marcão? Qual que você já plantou? Já plantei na... Ah, já um monte. Já um monte. Já plantei três. Tomar, não sei. Concluído? Tem que falar o número. Concluído. Deixa eu ver aqui, apertar o 9 aqui. Eu plantei 18, 19... e a 22. A 18, a 19... Volta a 21. É, volta a 21. A 17, Marcão plantou. A 20 já foi? A 20 é, é milho. Tem, né? A 20 é milho. A 20 é milho. A 20 tem que saber o que vai fazer lá, se vai tirar lá, se vai colher. Vamos colher ela, né? É melhor colher porque ela já tá pronta, já ficou pro plantio. Eu vou te ajudar então, Marcão. Raposa! Deixa eu ver o que vocês vão fazendo aí, eu vou abrir meu volante. Abrir? Como assim? É, acho que criou muito pó. O Marcão vai dar uma limpada lá. Ixi, eu nunca abri o meu, cara. Comprar parte aqui do a ferramenta de colher milho. Por aí? Esse aqui é 21, mano. É, 21. A 21 tem o que? A 21. A 21 tem milho também. Pronto pra colher, a 21. Tá pronto? Aham, a 21 também. Acabei de comprar a ferramenta aqui de milho, eu vou colher ela aí. Eu vou estar meio mutado aqui, tá, mas pode continuar aí que eu já volto. Beleza, Marcão. Pronto pra colher, filhote. A 21? 21?
22 tá pronto e a 20. A 22 tá pronta, como a gente fazia a 22. Eu vou escolhendo aqui, aí fala que encher, você vem buscar aqui. É, só falta só 20 agora, pra colher agora, já tá tudo plantado já. Que terno que você tá, Alex? Hã? No 21, né? É. Foi aqui logo, né? Mas eu tenho que comprar o... Eu tenho que comprar o sino, né? Ou vai já vender? Já vamos vender já esse aqui, já é pra não ficar parado, né? É. Esse cano é grande, Alex? O cano é grande. O reboque aí também cabe coisa aí. Cabe. Aí. Tá fundando. Maquinário bom é outra coisa. Né? Deixa eu pegar subindo aqui, ó. É melhor. Rapaz, um dia. E a parte de baixo aqui, Alex, pra pegar aqui também, ó. Ah, é, tá pelo aqui. Ele é assim aqui embaixo, aqui, ó. Uma vez eu fui numa fazenda, era assim mesmo, cara. Carregar deu um trabalho danado. É, as terras não é retinha. Não. Não são niveladas as terras lá.
assim. Não rende mais. Acende a luz, por favor. Ok. Acende a luz lá, por favor. Voltou, Marcão? Voltei aqui. Escapou a trava do volante. Tem que desmontar o volante. Eita. Mas pode ir indo jogando aí que se eu parar pra... aí o servidor cai. Mas é verdade. É. Esses deixa aí. Deixa aí. Esse é a chave. Isso é uma chave Philips. Isso aí é uma chave Allen. Isso aí chama fita Hermes. Fala da criança comigo, né? Ah, esse aqui é. Esse aqui você deu a chave na mão dele, é capaz de desmontar sozinho. É, isso aí é a chave do mandril da curadeira. Ah. É, esse é outra máquina. Isso aí é um joguinho de chave, se você tirar daí vai começar a perder. Então deixa aí mesmo, onde tá.
É, outro tudo igual, mas deixa aí. Onde tá que... Se você tirar uma daí, perde todas. É, tá, vai colocar aí que tá sem, né? É difícil de colocar. Pra ser difícil de perder. Tempinho. Oi. Já podia vir plantando nessa pedaço. Não, vou ter que dar uma saidinha. Alex, bota o seu microfone, Alex. Vamos. Esse aqui é uma chave pito, mas é, deixa aí pra não perder. Não é real, é que vai enchendo o casal. Não é aquela coisa sem graça que fica parado no lugar. Né? É verdade. Olha lá. Pessoal, deixa eu fazer um negócio pra Vanessa ali. Vou fechar a live aqui, mas daqui a pouco eu tô de volta aí. Thank you.